Queridos irmãos e irmãs em Cristo, dentro de alguns minutos nós daremos início à missa da Vigília Pascal. Em coro a Deus louvemos, eterno é seu amor, pois Deus é admirável, eterno é seu amor, por nós fez maravilhas, louvemos o Meus irmãos e minhas irmãs, nesta noite santa em que nosso Senhor Jesus Cristo passou da morte à vida, a Igreja convida os seus filhos dispersos por toda a terra a se reunirem em vigília e oração. Se comemorarmos a Páscoa do Senhor, ouvindo sua palavra e celebrando seus mistérios, podemos ter a firme esperança de participar do seu triunfo sobre a morte e de sua vida em Deus. E agora o padre irá fazer a bênção do fogo novo. Oremos. Ó Deus, que pelo vosso Filho trouxestes aqueles que creem e o crarão da vossa luz, santificai este novo fogo, concedei que a festa da Páscoa acenda em nós tal desejo do céu, que possamos chegar purificados à festa da luz eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. E agora, o padre vai colocar os cravos, né, no círio pascal. Cristo, ontem e hoje, princípio e fim, Alfa e Ômega, a Ele o tempo e a eternidade, a glória e o poder, pelos séculos dos séculos. Amém.
Agora acompanhamos, vocês podem até repetir a oração com o padre. Por suas santas chagas, por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor, o Cristo Senhor, nos proteja, nos proteja, e nos guarde, e nos guarde. Amém. Amém. E agora acendimento do sírio. A luz do Cristo. A luz do Cristo que ressuscita resplandecente, dissipe as trevas de nosso coração e de nossa mente. Eis a luz de Cristo. Demos graças a Deus. Eis a luz de Cristo. Demos graças a Deus. Eis a luz de Cristo. Exulte os céus, os anjos.
anjos triunfantes, mensageiros de Deus desçam cantando. E vendo de si quais se antevadindo, ao sol do eterno reino se aquece. A igreja alegre se convente, erguendo as velas deste fogo novo. Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus, é nosso dever. Sim, verdadeiro é bom e justo cantar ao Pai de todo o coração e celebrar seu Filho Jesus Cristo, tornado para nós o novo Adão. Foi Ele quem pagou do outro a culpa quando por nossa morte se entregou. Retirastes os filhos de Israel, transpondo o mar vermelho bem chuto, uma terra onde corre leite e mel. Vem, amigo, vem, irmão, hoje é Páscoa do Senhor. Vem, amigo, vem, irmão,
água do Senhor. Vem, Senhor Jesus, amém, amém, amém. Só tu, noite feliz, sobre esta hora em que o Cristo da morte ressurgia. E é por isso que de ti foi escrito: a noite será luz para o meu dia. Pois esta noite lava todo crime, liberta o pecador de seus grilhões, dissipa o ódio e dobra os poderosos, enche de luz e paz os corações. Vem, amigo, vem, irmão, hoje é Páscoa do Senhor. Vem, Senhor Jesus, amém, amém, amém. Ó noite de alegria verdadeira, que prostra o farol e ergue os hebreus, que une de novo o céu à terra inteira, pondo na névoa humana a luz de Deus. Graça desta noite, o vosso povo acende o sacrifício de louvor. Acolhei, ó Pai Santo, o fogo novo, não pede ao dividir-se o seu fulgor. Vem, amigo, vem, irmão, hoje é Páscoa do Senhor. Vem, Senhor Jesus, amém, amém, amém. Ser a virgem de abelha generosa ao Cristo ressurgido trouxe a luz. Eis de novo a coluna luminosa que o vosso povo para o céu conduz. O círio que acendeu as nossas velas possa essa noite toda fulgurar. Misture sua luz à das estrelas, cintile quando o dia despontar. Vem, amigo, vem, irmão, hoje é Páscoa do Senhor. Vem, Senhor Jesus, amém, amém, amém. Como filho que triunfou da morte e vence o mal. Deus que a todo acende no seu brilho e um dia voltará só triunfar. Vem, amigo, vem, irmão, hoje é Páscoa do Senhor. Vem, Senhor Jesus, amém, amém, amém. Meus irmãos e minhas irmãs, tendo iniciado solenemente esta vigília, ouçamos no recolhimento desta noite a palavra de Deus. Vejamos como Ele salvou outrora o seu povo e nestes últimos tempos enviou seu Filho como Redentor. Peçamos que o nosso Deus leve à plenitude a salvação inaugurada na Páscoa. Ouçamos então com atenção, né, a palavra de Deus. Leitura do livro do Gênesis. No princípio, Deus criou o céu e a terra. Deus disse: façamos o homem à nossa imagem e segundo a nossa semelhança.
para que domine sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre os animais de toda a terra e sobre todos os répteis que rastejam sobre a terra. E Deus criou o homem à sua imagem. À imagem de Deus, ele o criou. Homem e mulher os criou. E Deus os abençoou e lhes disse: sede fecundos e multiplicai-vos, enchei a terra e submetei-a, dominai sobre os peixes do mar, sobre os pássaros do céu e sobre todos os animais que se movem sobre a terra. E Deus disse: eis que vos entrego todas as plantas que dão semente sobre a terra, e todas as árvores que produzem frutos com sua semente, para vos servirem de alimento. E a todos os animais da terra, e a todas as aves do céu, e a tudo o que rasteja sobre a terra e que é animado de vida, eu dou todos os vegetais para alimento. E assim se fez. E Deus viu tudo quanto havia feito, e eis que tudo era muito bom. Houve uma tarde e uma manhã, sexto dia. Palavra do Senhor. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovar. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovar. Bendize, ó minha alma, meu Deus e meu Senhor, como sois grande, de majestade e esplendor vos revestis, e de luz vos envolveis como no manto. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face terra, vós firmaste em suas bases e ficará firme pelos séculos sem fim. Os mares a cobriam como manto e as águas envolviam as montanhas. Enviai o vosso Espírito, Senhor, da terra toda face renovar. Fazeis brotar em meio aos vales as nascentes que passam serpeando entre as montanhas. Às suas margens vem morar os passarinhos, entre os ramos eles erguem o seu canto. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovar. De vossa casa as montanhas irrigais, com os vossos frutos saciais a terra inteira. Fazei crescer os verdes pastos para o e as plantas que são úteis para o homem. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovar. Quão numerosas, ó Senhor, são vossas obras, e que sabedoria em todas elas. Encheu-se a terra com as vossas criaturas,
Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Enviai o vosso Espírito, Senhor. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que dispondes de modo admirável todas as vossas obras, dai aos que foram resgatados pelo vosso Filho a graça de compreender que o sacrifício do Cristo, nossa Páscoa, na plenitude dos tempos, ultrapassa em grandeza a criação do mundo, realizada no princípio por Cristo nosso Senhor. Leitura do livro do Gênesis. Naqueles dias, Deus pôs Abraão à prova, chamando-o, disse: Abraão. E ele respondeu: Aqui estou. E Deus disse: Toma teu filho único, Isaque, a quem tanto amas, dirige-te à terra de Moriá e oferece ali em holocausto, sobre um monte que eu te indicar. Chegados ao lugar indicado por Deus, Abraão ergueu um altar, colocou a lenha em cima, amarrou o filho e o pôs sobre a lenha em cima do altar. Depois estendeu a mão, empunhando a faca para sacrificar o filho. E eis que o anjo do Senhor gritou do céu, dizendo: Abraão, Abraão. Ele respondeu: Aqui estou. E o anjo lhe disse: Não estendas a mão contra o teu filho e não lhe faça mal algum. Agora sei que temes a Deus, pois não me recusastes teu filho. Abraão ergueu os olhos, viu um carneiro preso num espinheiro pelos chifres, foi buscá-lo e ofereceu em holocausto em lugar de seu filho. O anjo do Senhor chamou Abraão pela segunda vez do céu e lhe disse: Juro por mim mesmo, oráculo do Senhor, uma vez que agiste desse modo e não me recusaste o teu filho único, eu te abençoarei e tornarei tão numerosa tua descendência como as estrelas do céu e como as areias da praia do mar. Teus descendentes conquistarão a cidade dos inimigos. Por tua descendência serão abençoadas todas as nações da terra, porque me obedeceste. Palavra do Senhor. Guarda. Meu coração está em festa, minha alma rejubila.
Oremos. Ó Deus, Pai de todos os fiéis, vós multiplicais por toda a terra os filhos da vossa promessa, derramando sobre eles a graça da filiação, e pelo mistério pascal, tornais vosso servo Abraão, pai de todos os povos, como lhe tinhais prometido. Concedei, portanto, a todos os povos a graça de corresponder ao vosso chamado, por Cristo nosso Senhor. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, o Senhor disse a Moisés: Por que clamas a mim por socorro? Disse aos filhos de Israel: Que se ponham em marcha. Quanto a ti, erga a vara, estenda o braço sobre o mar e divide-o, para que os filhos de Israel caminhem em seco pelo meio do mar. De minha parte, endurecerei o coração dos egípcios, para que sigam atrás deles, e eu seja glorificado às custas do faraó e de todo o seu exército, dos seus carros e cavaleiros. E os egípcios saberão que eu sou o Senhor, quando eu for glorificado às custas do faraó, dos seus carros e cavaleiros. Então, o anjo do Senhor que caminhava à frente do acampamento dos filhos de Israel mudou de posição e foi para trás deles. E com ele, ao mesmo tempo, a coluna de nuvem que estava na frente colocou-se atrás, inserindo-se entre o acampamento dos egípcios e o acampamento dos filhos de Israel. Para aqueles, a nuvem era tenebrosa, para estes, iluminava a noite. Assim, durante a noite inteira, uns não puderam aproximar-se dos outros. Moisés estendeu a mão sobre o mar, e durante toda a noite o Senhor fez soprar sobre o mar um vento leste muito forte, e as águas se dividiram. Então os filhos de Israel entraram pelo meio do mar a pé enxuto, enquanto as águas formavam como que uma muralha à direita e à esquerda. Os egípcios puseram-se a persegui-los, e todos os cavalos do faraó, carros e cavaleiros, os seguiram mar adentro. Ora de madrugada, o Senhor lançou um olhar desde a coluna do fogo e da nuvem sobre as tropas egípcias e pôs em pano. Bloqueou as rodas dos seus carros, de modo que só a muito custo podiam avançar. Disseram então os egípcios: Fujamos de Israel, pois o Senhor combate a favor deles contra nós. O Senhor disse a Moisés: Estende a mão sobre o mar, para que as águas se voltem contra os egípcios, seus carros e cavaleiros. Moisés estendeu a mão sobre o mar,
e ao romper da manhã, o mar voltou ao seu lado, ao seu leito normal. Enquanto os egípcios em fuga corriam ao encontro das águas, e o Senhor os mergulhou no meio das ondas. As águas voltaram e cobriram carros, cavaleiros e todo o exército do faraó, que tinha entrado no mar em perseguição a Israel. Não escapou um só. Os filhos de Israel, ao contrário, tinham passado a pé enxuto pelo meio do mar, cujas águas lhe formavam uma muralha à direita e à esquerda. Naquele dia, o Senhor livrou Israel da mão dos egípcios, e Israel viu os egípcios mortos nas praias do mar, e a mão poderosa do Senhor agir contra eles. O povo temeu o Senhor e teve fé no Senhor, em Moisés, seu servo. Então, Moisés e os filhos de Israel cantaram ao Senhor este cântico. Cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a tua glória. Ele é meu Deus, eu louvarei, de meu Pai eu honrarei. O Senhor é o guerreiro, o seu nome é onipotente. Os soldados e os carros do faraó jogou no mar. Seus melhores capitães afogou no mar vermelho. Cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Afundaram como pedra e as ondas os cobriram. Ó Senhor, o nosso braço é de uma força insuperável. Ó Senhor, o nosso braço esmigalhou os inimigos. Ó Senhor, o nosso braço esmigalhou os inimigos. Cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Ao Senhor, cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Oremos. Ó Deus, vemos brilhar ainda em nossos dias as vossas antigas maravilhas, como manifestastes outrora o vosso poder, libertando um só povo da perseguição do faraó, realizais agora a salvação de todas as nações, fazendo-as renascer
nas águas do batismo, concedei a todos os seres humanos tornarem-se filhos de Abraão e membros do vosso povo eleito, por Cristo nosso Senhor. Glória, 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 aleluia. Glória, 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 aleluia. Glória, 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 Deus nos altos céus, mas na terra todos nós. Deus e Pai, nós os louvamos, glória a Deus. Adoramos, bendizemos, glória a Deus. Glória a Deus. Vossos dons agradecemos, Senhor nosso Jesus Cristo, Santo Rei, unigênito do Pai. Santo Rei. Voz de Deus, Cordeiro Santo, Santo Rei, nossas culpas perdoai. Glória, glória. Oremos. Ó Deus, que iluminais esta noite santa com a glória da ressurreição do Senhor, despertai na vossa Igreja o Espírito filial, para que, inteiramente renovados, vos sirvamos de todo o coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, será que ignorais que todos nós, batizados em Jesus Cristo, é na sua morte que fomos batizados? Pelo batismo na sua morte, fomos sepultados com ele, para que, como Cristo ressuscitou dos mortos pela glória do Pai, assim também nós levemos uma vida nova. Pois, se fomos de certo modo identificados a Jesus Cristo por uma morte semelhante à sua, seremos semelhantes a ele também pela ressurreição. Sabemos que o nosso velho homem foi crucificado com Cristo, para que seja destruído o corpo do pecado, de maneira a não mais servirmos ao pecado. Com efeito, aquele que morreu está livre do pecado. Se, pois, morremos com Cristo, cremos que também viveremos com ele. Sabemos que Cristo ressuscitado dos mortos não morre mais. A morte já não tem poder sobre ele, pois aquele que morreu, morreu para o pecado uma vez por todas.
mas aquele que vive é para Deus que vive. Assim, vós também considerai-vos mortos para o pecado e vivos para Deus em Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Sem fim, digam todos que o temem, que
seu amor é sem fim. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória ao Senhor. Depois do sábado, ao amanhecer do primeiro dia da semana, Maria Madalena e a outra Maria foram ver o sepulcro. De repente houve um grande tremor de terra. O anjo do Senhor desceu do céu e, aproximando-se, retirou a pedra e sentou-se nela. Sua aparência era como um relâmpago e suas vestes eram brancas como a neve. Os guardas ficaram com tanto medo do anjo que tremeram e ficaram como mortos. Então o anjo disse às mulheres: não tenhais medo, sei que procurais Jesus que foi crucificado. Ele não está aqui, ressuscitou como havia dito. Vinde ver o lugar em que ele estava. Ide depressa contar aos discípulos que ele ressuscitou dos mortos e que vai à vossa frente para a Galiléia. Lá vós o vereis. É o que eu tenho a dizer-vos. As mulheres partiram depressa do sepulcro. Estavam com medo, mas correram com grande alegria para dar a notícia aos discípulos. De repente, Jesus foi ao encontro delas e disse: alegrai-vos. As mulheres aproximaram-se e prostaram-se diante de Jesus, abraçando seus pés. Então Jesus disse a elas: não tenhais medo, ide anunciar aos meus irmãos que se dirijam para a Galiléia, lá eles me verão. Palavra da salvação. Glória ao Senhor. Prezados irmãos e irmãs que celebram conosco esta Eucaristia através do Facebook da nossa paróquia e pela TV Marte. Caríssimos irmãos e irmãs, estamos vivendo uma semana atípica, celebrando a missa sem povo, sem procissões e sem outras manifestações da nossa fé, devido à pandemia da Covid-19. Com isso, estamos impossibilitados de nos reunir para celebrar a Eucaristia. Mas, apesar do distanciamento social, estamos próximos pela oração, pela nossa fé. Hoje aqui estamos para celebrar a Vigília Pascal, que para Santo Agostinho é a mãe de todas as vigílias e de todas as celebrações da Igreja. Aqui estamos para celebrar a ressurreição do Senhor, fundamento da nossa fé cristã e referência para toda a liturgia da Igreja. A Vigília Pascal é o ponto de chegada da nossa caminhada quaresmal, onde fomos convidados a intensificar a vida de oração, a escuta da Palavra de Deus e a buscar a mudança de vida. O sacramento da penitência e a vivência da fraternidade nos conduziu até aqui. Começamos a celebração da Vigília Pascal com a luz de Cristo,
que irrompe a escuridão, que vence todas as trevas. O Círio Pascal espalhou a luz de Cristo ressuscitado, que ilumina todos os recantos da nossa existência humana, portadora de esperança e de vida. A Igreja celebra sua festa maior, oferecendo a todos os homens e mulheres o grande anúncio da ressurreição de Cristo. Eis agora a festa da Páscoa, em que o Cordeiro Real se imolou, marcando nossas portas e nossas almas. Esta noite da Páscoa liberta o pecador de seus grilhões, dissipa o ódio, quebra e dobra os poderosos e enche de luz e paz os nossos corações. Na liturgia da palavra, percorremos um caminho da criação à redenção, acompanhando o diálogo que se estabeleceu entre Deus e seu povo no decorrer da história. No livro do Gênesis, visitamos os dias da criação, onde Deus viu que tudo era bom. Vemos o testemunho de Abraão, pai de todos os povos, com sua fé obediente, quando foi chamado a sacrificar o seu filho Isaque. No livro do Êxodo, temos a força de Deus que liberta do Egito. Com mão poderosa, o Senhor nos tirou da escravidão do Egito, do pecado. Hoje, como no passado, Deus continua a brilhar a luz, a sua luz, a luz de suas ações para a salvação de todos os povos, nas águas do batismo. E na carta aos Romanos, temos o anúncio do Cristo ressuscitado e o testemunho da comunidade eclesial. Se, pois, morremos com Cristo, cremos que também viveremos com Ele. Assim, vós também considerai-vos mortos para o pecado e vivos para Deus em Jesus Cristo. E no Evangelho de hoje, de São Mateus, São Mateus narrou o fato sobre a ressurreição do Senhor. As mulheres, Maria Madalena e a outra Maria, foram ver o sepulcro. De repente, houve um grande tremor de terra. O anjo do Senhor desceu do céu e aproximou-se, retirou a pedra e sentou-se nela. E o anjo disse àquelas mulheres: não tenhais medo, sei que procurais Jesus, que foi crucificado. Ele não está aqui, ressuscitou como havia dito. Ide depressa contar aos discípulos que ele ressuscitou dos mortos. Meus irmãos e minhas irmãs, Cristo ressuscitou. Ressuscitou de verdade. Este anúncio possui uma força transformadora para mudar o mundo. O pecado foi vencido e o Cristo está vivo no meio de nós. Irmãos e irmãs, aqui estamos. Não tivemos aparições, mas apostamos no sentido de nossas vidas, nas palavras daquelas santas mulheres e dos santos discípulos de Jesus. Agora, irmãos e irmãs, tudo está preparado. A Quaresma existe para que cheguemos aqui e renovemos os nossos compromissos com o Senhor. Peçamos a Ele: fica conosco, Senhor. Só Tu tens palavra de vida eterna. E lembremos também, irmãos, sobre a Semana Santa que nós vivemos, né? A morte, paixão, morte e ressurreição de Jesus. E lembremos que a vitória vem depois da cruz, né? Então, que nós possamos, né, sempre ter esse olhar, né, de esperança, né, de acordo com as virtudes teologais, né? Fé, esperança e caridade. Então, o cristão é aquele que é motivado, né, por essa esperança da fé na ressurreição. O apóstolo Paulo vai dizer em suas cartas, né, que foi pelo Cristo ressuscitado, né, que ele venceu tudo, né, na sua vida, né, as tribulações, as perseguições, né, foi por causa da fé do ressuscitado. Que nós possamos também, né, a exemplo de Paulo, né, vencer todas as tribulações, né, toda essa pandemia, né, do coronavírus e todas as dificuldades, né,
pela fé no Cristo ressuscitado. E podemos dizer que quem tem fé no Cristo ressuscitado é sempre uma pessoa de esperança, é sempre uma pessoa de luta, uma pessoa de coragem. Então pensamos hoje nesta Eucaristia ao Senhor, né, que Ele renove a nossa vida, né, com o Seu amor, com a Sua graça, com a Sua misericórdia, né, para que nós possamos, né, testemunhar a Sua ressurreição em nosso mundo de hoje. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. E agora, irmãos e irmãs, professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Roguemos ao Pai de infinita misericórdia, que nos amou eternamente em seu Filho Jesus Cristo, dizendo com fé: Senhor Deus da vida, ouvi-nos. Senhor Deus da vida, ouvi-nos. Iluminai vossa Igreja na missão de anunciar ao mundo vosso Filho Jesus ressuscitado. Senhor Deus da vida, ouvi-nos. Iluminai os trabalhadores de vosso reino, para que sejam fiéis e misericordiosos. Senhor Deus da vida, ouvi-nos. Iluminai os que defendem a vida e a dignidade dos pobres e injustiçados. Senhor Deus da vida, ouvi-nos. Iluminai nossa comunidade e tornai-a fecunda no amor e na solidariedade. Senhor Deus da vida, ouvi-nos. Ó Pai, ressuscitados na esperança e no amor, na certeza da vida e da paz, fazei-nos sempre fiéis a vós e a vosso Filho Jesus, ressuscitado dentre os mortos e que vive e reina para sempre. Amém. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de todos.
toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, com estas oferendas, as preces do vosso povo, para que a nova vida que brota do mistério pascal seja por vossa graça penhor da eternidade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Louvemos o nosso Deus com a nossa prece eucarística terceira. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças, sempre e em todo lugar, mas sobretudo nesta noite em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro, que tira o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte, e ressurgindo, deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso, nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Meus irmãos e minhas irmãs, eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando agora o Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, nossos padroeiros e todos os santos, que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo Júlio, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas, dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. Rezemos pelos nossos familiares e amigos falecidos. E de todos os que morreram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com a vossa glória. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade.
vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, tende piedade de nós. Eu vou para o Pai, mas continuarei presente no coração de vocês através da Eucaristia. E deixo-vos um novo mandamento: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Eis que estarei convosco todos os dias até o fim do mundo. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna.
neste momento, é você que acompanha a nossa missa pelo Facebook da paróquia e pela TV Marte. A igreja permite, em tempos de calamidade, a comunhão espiritual aos fiéis. Então você pode, neste momento, rezar junto comigo esta oração de Santo Afonso. Meu Jesus, eu creio que estás presente no Santíssimo Sacramento. Amo-vos sobre todas as coisas e minha alma suspira por vós. Mas, como não posso receber-vos agora no Santíssimo Sacramento, vinde espiritualmente ao meu coração. Abraço-me convosco como se já estivésseis aqui comigo. Uno-me convosco inteiramente. Amém. Queremos nesse momento também, dessa Santa Missa, queremos louvar e agradecer o Senhor, né, por cada irmão que está nos acompanhando, que estão unidos a nós pela oração, que acompanha as missas. Então queremos louvar e agradecer a Deus por você e pela sua família. Queremos agradecer a Deus também por todas as pessoas que estão, né, colaborando com a igreja, que estão colaborando com a liturgia, que colaboraram nessa Semana Santa. Então, nosso muito obrigado a cada irmão, cada irmã que tem dedicado o seu tempo para ajudar, colaborar com a nossa igreja. E que nós possamos estar unidos nesse momento difícil que estamos passando da pandemia do coronavírus, né, que possamos estar sempre unidos em oração, rezando para que tudo isso se resolva logo, né, para que tudo isso passe, né? Sabemos que vai passar, né? Então rezemos e estejamos sempre unidos, né? Que nós possamos fazer a nossa parte, né? As autoridades, os médicos, né? Os profissionais da saúde, governantes, estão fazendo a parte deles, que nós também possamos, né, fazer a nossa parte, né? Colaborando para evitar, né, o avanço dessa pandemia, né? Então vai depender também, né, do esforço, da consciência, né, de cada um de nós, né? Então, que estejamos sempre unidos em oração. Amém. Oração. Oração pós-comunhão. Ó Deus, derramai em nós o vosso espírito de caridade, para que, saciados pelos sacramentos pascais, permaneçamos unidos no vosso amor, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Antes da oração final, antes da bênção final, eu gostaria de lembrar vocês, né, que amanhã é domingo de Páscoa, nós teremos a Santa Missa às 10 horas aqui na Matriz, né, que será transmitida também, né, pelo Facebook e pela TV Marte, né, e após a missa às 11 horas, né, a imagem do Cristo ressuscitado percorrerá as ruas de nossa cidade. Né, principalmente a imagem vai passar também em frente às capelas, né, as nossas capelas do perímetro urbano, né. Então, que eu peço até para os irmãos, né, que das comunidades, né, que deixa a igreja aberta nesse período entre 11 e meio-dia, né. Nós estaremos passando em todas as capelas, na frente de todas as igrejas, capelas, né, do perímetro urbano, né. Então, que você possa, né, manifestar conosco, né, a fé no Cristo ressuscitado. Essa é a nossa intenção. Nós queremos, né, manifestar publicamente que nós cremos, né, na ressurreição de Jesus. Amém. E agora a bênção final. Que você possa acompanhar a bênção final. Está no folheto Deus Conosco, né? É uma bênção especial em três momentos. A cada momento você responde amém.
colhendo essa bênção na sua vida e também na sua casa, na sua família. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que o Deus Todo-Poderoso vos abençoe nesta solenidade pascal e vos proteja contra todo pecado. Amém. Aquele que nos renova para a vida eterna, pela ressurreição do seu Filho, vos enriqueça com o dom da imortalidade. Amém. E vós, que transcorridos os dias da paixão do Senhor, celebrais com alegria a festa da Páscoa, possais chegar exultantes à festa das eternas alegrias. Amém. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Desejo a todos, uma santa e feliz Páscoa. Levai a todos a alegria do Senhor ressuscitado. Ide em paz e que o Senhor sempre vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Novo sol brilhou, a vida superou, sofrimento, dor e morte, tudo enfim. Nosso olhar se abriu, Deus mesmo se incumbiu de tomarmos pela mão assim. O Deus de amor jamais se descuidou em seu vigor. Jesus ressuscitou, estendeu